Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Gestão de Pessoas, programa semanal de entrevistas da Forsales em parceria com o Engage, que toda semana traz alguns dos principais executivos de RH do Brasil para compartilhar cases e boas práticas de gestão de pessoas. No evento dessa quinta, nós vamos falar sobre RH 360 graus, ou seja, como conectar pessoas, processos, negócios. E o nosso convidado para isso é o Fernando Meller, diretor executivo de Gente e Gestão da Seara Alimentos. Para quem é novo aqui no programa, ele é separado em duas partes. A primeira delas, de 1 hora, são perguntas pautadas, para a gente conseguir esmiuçar bastante a problemática aqui do evento e entregar o máximo de valor para vocês em termos de conteúdo. E a segunda parte, meia hora, são perguntas e respostas de vocês que estão ao vivo conosco no YouTube. Então, ao longo do evento, vão postando as perguntas, curiosidades de vocês para o Fernando, que nossa equipe de conteúdo vai separando as perguntas para a gente fazer essas perguntas para ele na segunda parte. Esse é um programa semanal da Forsales, distribuído aqui no YouTube. Então, e também nas principais plataformas de podcast, o Spotify, Deezer, Apple Podcast. Então, já deixo convite para vocês se inscreverem aqui no canal da Forsales e também acompanharem os conteúdos desse projeto do Gestão de Pessoas. É um programa que tem uma revista semanal, tem playlists do YouTube, do Spotify. Então, fica o convite para vocês. Sem mais demoras aqui na introdução, eu queria, Fernando, te dar muitíssimas boas-vindas ao programa. É um prazer te receber aqui. Muito obrigado, Rodrigo. O prazer é meu. Boa noite a todos que estão acompanhando a transmissão nesse momento no canal da Forsales no YouTube. Saudações também a todos aqueles que acompanharem posteriormente a nossa transmissão. É um prazer e uma honra poder estar aqui com vocês e espero realmente que possa trazer alguma contribuição para quem está nos assistindo. Maravilha, Fernando, sem dúvida. O prazer é todo nosso e, sem dúvida, vai ser um evento com muito aprendizado. Para a gente começar, eu queria te pedir para você contar um pouquinho melhor sobre para nós, né? Um pano de fundo sobre você, para que com isso a gente tenha um contorno geral para a conversa de hoje. Bom, eu sou o Fernando, tenho 47 anos, sou marido da Márcia, pai do Enzo, do Davi, da Letícia e da Isabela. Então você vê que eu já começo a fazer gestão de recursos humanos em casa, né, com 4 filhos. Sou engenheiro, trabalho no, na indústria de bens de consumo há mais de 20 anos, boa parte desses 20 anos, Rodrigo, em empresa de alimentos à base de proteína animal. Trabalhei em várias áreas, eu acho que esse é um diferencial. Eu costumo dizer que eu sou um estranho no ninho, né, dentro do RH, porque eu venho da área de operações. Então, passei pela logística, onde ocupei várias posições, passei pela área de operações, né, fui gerente de fábrica, fui diretor de operações, fui CEO de empresa e, nos últimos 6 anos, na Seara, uma empresa do grupo JBS, eu sou diretor de gente e gestão. A Seara hoje é uma empresa que conta com quase 80 mil colaboradores. Nós estamos presentes aí no, em diversos estados do país com as nossas fábricas. São mais de 50 fábricas e exportamos para o mundo inteiro. Então, acho que esse é um breve resumo de mim. Maravilha, maravilha. Antes da gente entrar na pauta do RH 360, eu gostaria que você dividisse um pouco desses 6 anos à frente do RH da Seara Alimentos. Ou seja, como que você encontrou a operação da Seara quando você assumiu? Quais foram as principais implementações que você fez? Os resultados, do período, né, desses 6 anos? Perfeito. A Seara, no grupo JBS, é uma empresa relativamente nova. A história da Seara começa no grupo JBS em setembro de 2013, quando foi adquirida. E de lá para cá, uma série de outras empresas foram adquiridas também, formando o que é a Seara hoje. É uma grande empresa fornecedora de alimentos para o Brasil e para o mundo. Por ser uma empresa
formada por diversas aquisições, Rodrigo. O grande desafio nosso sempre foi equalizar as operações. Então, quando a Seara se juntou ao grupo JBS, a gente já tinha outras empresas, havia começado com a Frango Sul, lá do Rio Grande do Sul, e como eu falei, de lá para cá foram várias outras. Então, os primeiros desafios foram fazer a disseminação da cultura, equalizar as nossas políticas, ajustar os processos. Então, você imagina que a gente é formado por aquisições de empresas. Quando você adquire uma empresa, algumas coisas já não estavam sendo feitas no estado da arte, né? E o nosso grande desafio foi levar a qualidade daquilo que a gente já tinha dentro da JBS para essas empresas, tornando elas parte do grupo e operando com a qualidade que tem o grupo. Então, tudo que você possa imaginar, a gente teve que trabalhar. Nós tivemos que trabalhar cultura, tivemos que trabalhar remuneração, tivemos que trabalhar a área de saúde e segurança intensamente, tivemos que trabalhar a adequação da infraestrutura, levando mais bem-estar para os nossos funcionários. E quando eu falo disso, eu falo de tudo. Eu falo de ônibus, falo de vestiários, falo de restaurantes, né? Nós temos que desenvolver os nossos líderes, né? Porque quando a gente fala de cuidar de gente, né? Uma das coisas é dar às pessoas um líder capacitado e preparado para conduzi-los, para liderá-los, né? Então, esse tem sido o desafio, né? O desafio de juntar partes diferentes e fazê-las, né, iguais e com a qualidade que nós desejamos. Os resultados que nós obtivemos nesse período, Rodrigo, foi melhoria em todos os nossos indicadores. Obviamente, a gente tem alguns indicadores que sinalizam, né, se a gente está indo no caminho certo, se a gente está indo bem. São indicadores tradicionais de recursos humanos e outros que nós medimos internamente, e em todos eles a gente teve grande evolução. Posso citar aqui que a nossa segurança melhorou muitíssimo. Hoje, nós estamos, a gente se compara aí às empresas do setor, e a gente está no primeiro quadrante das empresas semelhantes à nossa em relação à segurança. Melhoramos, avançamos muito na retenção dos nossos colaboradores, na redução de absenteísmo, melhoramos muito o aproveitamento das pessoas internas, né, para as oportunidades, isso como um fator de motivação e retenção é fantástico. Então, assim, tem sido um trabalho muito prazeroso, tem sido muito gratificante conseguir montar uma empresa e vê-la crescendo e rumo aos nossos objetivos, aí, que a gente tem objetivos bastante audaciosos, né, como empresa. Maravilha, você mencionou as aquisições, né, nesse período. Qual que era o tamanho da operação quando você assumiu e qual que era o tamanho hoje, só para a gente entender um pouco do tamanho do desafio de RH, né? Bom, considerando que a primeira operação que da Seara dentro da JBS foi o arrendamento da Dul Frango Sul, uma empresa do Rio Grande do Sul, e de lá para cá foram mais de 14 aquisições. Assim, a gente aumentou enormemente. Da aquisição da Seara, que foi talvez a grande aquisição para até hoje, nós quase triplicamos de tamanho. Falando de 2013 para cá, em 7 anos. Então, eu cresci muito acelerado, né? E as aquisições não param, né? Recentemente a gente tem mais uma operação grande, né, que a gente está fazendo neste momento a integração, que são as plantas de margarinas e maionese que nós adquirimos da Bunge, né? Foi aprovado pelo CAD recentemente, fazendo a integração. Então só aí a gente traz mais 1.200 colaboradores, né, que se juntam ao grupo. Então realmente, assim, a gente tem isso tem sido uma constante na nossa vida. Crescer organicamente, né, com a expansão das nossas fábricas e também através de aquisições de outros negócios. Maravilha. Fico aqui imaginando o tamanho do desafio, né? Porque triplicar de tamanho com várias aquisições é incorporar várias culturas para dentro da empresa
e ir costurando isso e dando forma, né, Fernando? É um trabalho incessante, né? É, mas tem sido muito legal, viu, Rodrigo? Porque todas as vezes que a gente tem uma nova empresa, você poder levar, né, as pessoas, tudo aquilo que a gente pode oferecer como uma grande empresa, acolher as pessoas, né, numa empresa grande, numa empresa forte, uma empresa que tem ambições de crescimento, que dá oportunidade de crescimento para as pessoas, preocupada com o bem-estar das pessoas. O que a gente recebe do outro lado é muito carinho, porque as pessoas realmente elas ficam muito felizes de poder se dedicar, né, dar sequência à sua carreira numa empresa grande, numa empresa que tem oportunidade para crescer. A gente costuma dizer que o que a gente quer, se assim, nós somos um terreno fértil, que as pessoas podem plantar os seus sonhos e crescer de acordo com o que elas querem, né? Cada uma traça os seus objetivos. E oportunidades a gente pode garantir que nós temos. Maravilha, maravilha. Agora entrando no cerne aqui da nossa problemática, que é falar de RH 360 graus, muito muito tem se falado, né, sobre RH no centro dos negócios, ou essa variação, né, de RH 360, mas por ser um conceito novo e ainda muito subjetivo, antes da gente entender teus pontos de vista e cases sobre isso, eu queria que você comentasse o que é RH 360 graus para você. Rodrigo, como o próprio nome já diz, né, então o RH 360 graus é um RH que olha para todos os lados, né, que olha para todas as variáveis, que olha para todo o negócio. E eu acho que esse tem sido o grande diferencial, né, que a gente vem fazendo, que é ter um RH que conheça do negócio. E que, ao conhecer o negócio, conhece os desafios, conhece as necessidades, e também cuida das pessoas e considera as pessoas como um grande recurso para realizar tudo aquilo que a gente quer. Então, o RH 360, na minha opinião, de uma forma extremamente simples, é um RH que cuida do negócio e cuida das pessoas. É um RH completo. E eu não conheço uma outra forma de fazer isso. Você pode até dividir isso em partes, mas são partes do RH. O RH mesmo, o RH completo, é o RH que olha para o todo. Maravilha. E você que já ocupou cargos de CEO, de gerência industrial de grandes plantas de alimentos e bebidas, qual que é a principal diferença que você enxerga entre uma empresa que tem um RH com essa múltipla interfaceamento, para um RH mais operacional? Rodrigo, a grande diferença é a agilidade. É quando você tem o conhecimento do outro lado da mesa, né, quando você já viveu as necessidades de um gestor, quando você conhece o negócio, você sabe exatamente quais são as necessidades que cada uma das áreas tem. E aqui eu falo de todas as áreas mesmo, né, e o RH, ele tem que conhecer isso. Então, o RH, para ele conseguir atender plenamente as necessidades de uma forma mais ágil, ele precisa conhecer o negócio, sua estratégia, seus desafios, seus objetivos, né? O RH, ele tem que saber ler um DRE, ele tem que entender quais são as variáveis que estão indo bem, precisam ser reforçadas, quais não estão indo tão bem e precisam ser ajustadas. Tem que conhecer de todas as áreas, né? Você vai discutir com um diretor comercial sobre uma necessidade da área comercial, você tem que saber como é que está o desempenho da área em cada uma das suas regiões, o que está indo bem, o que não está indo bem, qual é o perfil das pessoas, né? Você vai discutir com o marketing, você vai discutir com a logística, com a área operacional. Se você não conhece a área, se você não conhece o que compõe a área, quais os desafios daquela área, você recebe uma demanda, e executa de acordo com o seu entendimento, que muitas vezes pode não estar correto, né? Você pode até chegar num bom caminho, você pode até chegar num bom resultado, mas talvez isso demore mais. Então, uma empresa que tem um RH conectado com os negócios, ela é, sem dúvida nenhuma, mais assertiva, e muito mais ágil.
Eu fico imaginando a dificuldade de um gestor e de um RH quando precisam tratar de uma expansão, de uma contratação, de uma mudança de estrutura, sem que haja conhecimento pleno do que se espera daquela área. É difícil para o gestor, que tem que explicar tudo ou passar uma demanda de uma forma extremamente detalhada, difícil para o RH, que não compreende as razões pelas quais o gestor está pedindo aquilo. E ao passo que, se você tem conhecimento do negócio, você não apenas compreende, como você tem uma contribuição, né? Há uma troca, você consegue discutir alternativas, e sem dúvida nenhuma, duas cabeças sempre vão pensar melhor do que uma, e se essas duas cabeças estiverem conectadas no negócio, eu não tenho dúvida nenhuma, a chance de sucesso é muito maior. Muito bacana. De uma forma bastante simples, né? Eu acho que o RH, como nós estamos falando aqui, 360, é isso, assim, alguém que realmente conhece o negócio e conhece todas as áreas do negócio. E eu costumo dizer, Rodrigo, desculpa eu te interrompi, mas só para complementar, e eu falo isso para todos os outros profissionais de RH, que estar no RH, fora a cadeira do CEO, eu acho que é a única área, a única, que consegue participar ativamente de todas as demais áreas. Porque é a única área onde você entra para discutir com todas as áreas. Você vai discutir com o planejamento, com a qualidade, com o financeiro, com a logística, com a operação, com todos. Porque todos usam recursos humanos. Né? E no momento que você conhece a área, você faz parte delas. Então, sendo RH, você pode ser um excelente colaborador da área do marketing, da área comercial, da área operacional. Esse é o grande diferencial. Maravilha, maravilha. E é impressionante como o RH tem ganhado importância, né, nas últimas décadas, aí, mais em especial nos últimos anos, por essa característica de dinamismo de mercado e a necessidade de ter as melhores pessoas e de conseguir reter os melhores talentos. Então, esse protagonismo, acho que está no timing perfeito, né? Mas, Rodrigo, assim, a gente tem que ter a clareza de saber que todos nós, profissionais da área de recursos humanos, nós precisamos passar por esse processo de entendimento do negócio. A gente tem que ler um DRE com a mesma facilidade que ler um currículo. Porque se nós não fizermos isso, nós seremos um prestador de serviço. Se nós não fizermos isso, nós seremos demandados a fazer alguma coisa e vamos fazer aquilo sem entender direito o significado, sem entender direito a razão pela qual nós estamos fazendo. E se nós quisermos que a área de recursos humanos mantenha o protagonismo nas empresas, como você bem colocou, nós precisamos que os profissionais da área de recursos humanos estejam cada vez mais qualificados para atender isso. Então, eu acho que, assim, uma empresa como a Seara, que ousou em colocar um engenheiro que veio de uma área de operações, né, que a grande experiência era tocar uma fábrica, para tocar uma área de recursos humanos, eu acho que ela influencia e inspira outras empresas e outros profissionais a fazer a mesma coisa, porque ter vivido o outro lado da mesa simplifica enormemente as atividades. Tem coisas, Rodrigo, que são muito fáceis da gente automatizar. Assim, se você pensar no nosso RH mais antigo, departamento pessoal, que cuidava da folha, do ponto, do benefício, hoje um computador faz isso. Hoje um bom computador cuida da folha, cuida do ponto. O que nós precisamos é alguém que cuide das pessoas e que cuide dos negócios. Que seja um representante das pessoas em cada uma das áreas do negócio. Maravilha. Agora, falando um pouquinho também do case Seara teu, de quando você assumiu, né, há 5, 6 anos atrás, quanto tempo que você vinha de uma carreira muito forte em operações, em indústria, em gestão industrial, ou seja, áreas bastante cartesianas, muita controladoria, muitos métodos e processos, ou seja, uma visão muito, muito prática sobre entrega de resultados, sobre causa e efeito, né? Quanto tempo você demorou para implementar uma visão
realmente estratégica no RH, ou se já tinha essa visão anteriormente. Conta um pouquinho desse processo de operação para estratégia, né? Rodrigo, essa, na verdade, é uma obra que não termina nunca, né? Assim, ela não tem fim. Eu acho que nunca será possível qualquer um profissional de RH, e eu me incluo nisso, dizer assim, ah, pronto, a obra está pronta, né? Conseguimos implementar aqui com uma visão moderna, com a visão que a gente queria, e está tudo certo. Isso nunca vai acontecer. Na verdade, isso é uma jornada que a gente vai aprimorando, né? A gente vai melhorando com o tempo, mas que nunca está totalmente pronta. Especialmente no nosso caso, né? E no caso de outras tantas empresas que crescem aceleradamente, assim, é impossível que você olhe para aquilo que você faz ou que você fez e diga, pronto, está tudo pronto, quando na verdade você está mexendo na empresa o tempo inteiro, né? A gente tem hoje mudanças de estruturas, aquisições, ampliações, contratação de novos executivos, isso tudo muda o ambiente. E quando muda o ambiente, mudam os desafios, e você precisa estar sempre ativo para garantir que as coisas aconteçam dentro do que é esperado. Olhando um pouco para trás, Rodrigo, na verdade, assim, eu acho que a grande, né, a virada de chave foi ter um olhar diferente, né? Então, assim, meu primeiro desafio como gestor de recursos humanos na Seara foi ajudar aos meus colegas, os outros profissionais da área de recursos humanos que fazem parte da minha equipe, a conhecer cada vez mais o negócio. Então, assim, nós somos um frigorífico, né, uma indústria de alimentos, né, onde a gente tem muitas unidades. E dentro das nossas unidades, né, uma curiosidade, as pessoas usam uma roupa branca por conta da segurança alimentar. Então, assim, a primeira grande coisa que nós fizemos foi dizer, é um RH de branco. O que, que significa ser um RH de branco? Um RH de branco é aquele que está na linha de produção, é aquele que está junto com as pessoas, ombro a ombro com os gestores, né? Ele não está numa salinha fazendo uma operação ali de ajuste de folha. Tudo bem, tem pessoas para fazer isso também, é claro. Mas o ser um RH de branco, no nosso caso, é ser um RH que está junto, né, que vive o dia a dia, que está ombro a ombro com os gestores, que sente as dores, que conhece os desafios, que sabe o que está acontecendo, como as coisas acontecem, né? Ele não escutou falar, ele viu, né? Então, acho que o primeiro grande desafio foi esse, foi a gente levar o RH para dentro das operações e trazer as informações do negócio para dentro do RH. Então, a gente, nós fazemos nossas reuniões de cheque, Rodrigo, e na nossa reunião de cheque a gente olha, além dos indicadores de recursos humanos, além dos objetivos, né, dos projetos da área de recursos humanos, a gente olha os resultados de cada uma das empresas, de cada um dos negócios da empresa, e olhamos cada uma das linhas do DRE, entendemos aonde estão os principais desafios e como é que eles se conectam conosco, como é que nós nos conectamos com eles. E é a partir daí que a gente atua, porque o RH não tem fim em si próprio, né? O RH é uma das áreas da companhia. Então, uma vez que a gente não tem fim em si próprio, nosso principal objetivo, nosso principal compromisso é ajudar ao negócio como um todo a atingir os seus resultados. Adicionalmente a isso, né, Rodrigo, é claro que não é só olhar o negócio, é olhar as pessoas. Uma outra coisa que a gente fez é tratar as pessoas como elas merecem ser tratadas, né? Isso parece óbvio, mas muitas vezes não é, né? Então, assim, nosso RH, ele cuida das necessidades dos nossos colaboradores, né? Então, assim, imagina que a gente tem um trabalho enorme, Rodrigo, para selecionar as melhores pessoas. Uma vez selecionadas e colocadas nos seus postos de trabalho, a gente tem um cuidado de desenvolvê-las para que elas possam atingir os seus objetivos. Mas é muito comum, em qualquer empresa, você contratar uma pessoa, olhar para aquela pessoa e imaginar que ela é brilhante, que ela vai crescer, que ela vai ocupar cargos cada vez mais importantes, e com o passar do tempo, essa pessoa acaba perdendo o brilho
até que ela sai da empresa, ou porque você quis, ou porque ela quis. Né? Por que que essas coisas acontecem? Por que que uma pessoa que um dia era brilhante, que um dia você olhou para ela e achou que ela seria uma pessoa que ocuparia cargos super importantes, por que ela sai? Porque nós não cuidamos adequadamente dessa pessoa. É, e cuidar das pessoas, Rodrigo, quando a gente fala de cuidar de gente, tem uma amplitude enorme. Né? Então, qual é o nosso papel quando a gente olha para as pessoas? Dar a elas as melhores condições. Que começa num transporte adequado, para que as pessoas se deslocam por bastante tempo até chegar nas nossas fábricas, então que seja um ônibus seguro, que seja um ônibus confortável. Ao chegar, que ela encontre instalações adequadas, que o vestiário esteja sempre limpo, que o seu uniforme seja um uniforme novo, limpo, cheiroso, que o seu líder esteja treinado e capacitado para ser um bom líder, porque se tem um negócio que incomoda as pessoas é chegar e ser maltratado, ser respeitado. Então a gente tem um cuidado de formar os nossos líderes para que eles sejam bons parceiros, bons líderes, né? Um líder tem que conhecer as pessoas, tem que saber pelo olhar se a pessoa está bem, se não está, tem que conhecer a família, enfim, essa é uma preocupação nossa. Nas nossas unidades, Rodrigo, nós não chamamos de refeitório, onde as pessoas se alimentam, são restaurantes, então são restaurantes bonitos, a alimentação é uma alimentação boa, a segurança é fundamental, então a gente está o tempo todo preocupado em dar um ambiente seguro para as pessoas, em dar uma condição de saúde para as pessoas, e fomos extremamente testados nesse momento de pandemia, né, que a gente continuou nossas operações por ser uma atividade essencial. Então, quando a gente fala de cuidar, eventualmente, Rodrigo, fazer os eventos de reconhecimento, ser justo na remuneração das pessoas, ser justo nas oportunidades internas. Então, quando a gente fala de cuidar de gente, eu tenho duas visões. Uma visão super pragmática, que é você fazer o básico, bem feito. Como eu falei, o transporte, o banheiro, o uniforme, a comida, o restaurante, a segurança. Outra visão é aquela visão super romântica, que já não existe mais, graças a Deus, que é aquele RH que o pessoal costuma falar, né, de forma jocosa, que abraça a árvore e tal. Isso aí é outra história. Pode até ser importante em um determinado momento, mas isso não preserva ninguém, isso não faz ninguém crescer. O que faz as pessoas crescerem é desenvolvimento, oportunidade interna e boas condições. Né? Então, falando de RH 360, né, Rodrigo, nós estamos aqui de novo falando, cuidar bem das pessoas naquilo que elas precisam de fato, né, e cuidar dos negócios com as pessoas capacitadas para tocá-los. Maravilha. E ainda aproveitando esse elo das tuas experiências anteriores, eu queria que você falasse, olhando de fora para dentro da RH, o que que você acha que mais falta para consolidar essa atuação estratégica no RH das empresas? Rodrigo, conhecer realmente o negócio, se interessar pelo negócio. Os profissionais da área de recursos humanos, ao participar de uma reunião de negócio, ele tem que estar ali presencialmente de corpo e alma, entendendo, discutindo e contribuindo. Como eu falei anteriormente, um profissional de RH ele tem que ter o mesmo prazer ao ler um DRE que ele tem ao ler um currículo. Ele tem que ter a mesma capacidade de análise de um demonstrativo de resultados que ele tem ao analisar o currículo de uma pessoa. Né? Ele tem que se interessar por cada uma das áreas que compõem a empresa. Porque quando ele for falar com o gestor de uma área, quando ele for atender o gestor da área, ele precisa conhecer as necessidades da área, ele precisa conhecer a dinâmica da área. Imagina você, Rodrigo, um gestor está fazendo uma grande mudança numa determinada área, e ele precisa trocar um diretor, dois, três gerentes, enfim. Ele, obviamente, vai precisar da área de recursos humanos. Se ele tem um parceiro de negócio no recursos humanos, ele pode ter uma discussão de alto nível, mostrando quais são os principais desafios, quais são as variáveis que ele não está alcançando, né? Olhando aqui o público da For Sales, né? Mais ligado à área comercial, precisa
de alguém para aumentar a distribuição numérica, precisa alguém para melhorar o mix, precisa alguém para melhorar preço, enfim. Quando ele tem alguém que conhece do negócio, essa discussão ela é mais contributiva, ela é mais rica. Quando você não tem uma pessoa que conhece do negócio, ela se limita assim, eu preciso contratar um diretor, e aí você pergunta, ok, mas qual é o perfil do diretor? Não, assim, quais são os desafios que a gente tem, quais são os problemas que a gente quer resolver? E isso torna tudo muito melhor, muito mais prático, muito mais rápido, muito mais assertivo. Então, quando você me pergunta quais são as mudanças que os profissionais de RH precisam para ser um RH como que a gente está colocando aqui, um RH 360, ele precisa ter intimidade com todas as áreas do negócio, de fato, precisa realmente conhecer, e quando for discutir, tem que discutir, se não de igual para igual, mas com bastante conhecimento, com bastante segurança. Não precisa, Rodrigo, necessariamente ter vindo das áreas de operações, não precisa ter necessariamente vivenciado isso tudo, mas tem que viver isso no dia a dia. Tem que estar junto, né? Como falei anteriormente, é ombro a ombro com os gestores para poder ajudar, para poder falar a mesma língua. Você imagina um CEO, né? O CEO ele é um profissional solitário. Muitas vezes ele tem decisões difíceis para tomar e ele não tem com quem falar, e ele não pode falar, ele não pode compartilhar tudo aquilo que está na cabeça dele. Muitas vezes ele precisa de alguém para discutir, para debater, que seja a área de recursos humanos, que seja o profissional de recursos humanos. Agora, para que isso não seja uma conversa rasa, para que isso não se limite somente na superfície, o profissional precisa conhecer o que se passa na empresa. Caso contrário, essa conversa vai ser de mandar e receber a demanda, apenas isso. E é muito mais gostosa quando tem uma troca. Muito bacana. Agora indo para o terceiro bloco aqui de perguntas, que é exatamente sobre essa questão de conectar pessoas, processos e negócios, né? Fazer essa transversalidade, ter um RH com uma visão e uma atuação transversal. Que rotinas que você recomenda para o time de RH se conectar às lideranças e equipes das demais áreas de negócio? Como fazer isso sistemicamente? Eu só conheço uma, que é super simples, que é o que eu falei anteriormente, é ombro a ombro. Não estar sentado atrás de uma mesa, é estar junto dos profissionais. Então, Rodrigo, se você é um gestor de RH de uma área de operações, vai para a fábrica. Esteja dentro da fábrica, mas não é fazer uma visita na fábrica. Não é chegar uma vez por dia e dar uma passadinha para ver como estão as coisas. Não é nada disso. É estar dentro da fábrica mesmo, sabe? É você chegar e ir para dentro da fábrica e, eventualmente, ir para a sua mesa para resolver alguma coisa, para responder algum e-mail e tal. Mas é viver ao lado dos gestores. Se você é um gestor de RH de uma área comercial, vá para o campo. Vá para o supermercado para ver como é que estão os seus promotores, vá fazer rota com os seus vendedores para entender quais são as dificuldades dele. Ao você sair com o vendedor para fazer rota, você descobre qual é a vida dele, você sabe quais são as dificuldades que ele tem, quais são as necessidades que ele tem, você sabe o que ele faz. E ao saber tudo isso, você consegue definir mais claramente quais recursos você precisa, tanto recursos humanos quanto recursos que ajudam as pessoas a exercer suas atividades. Se você é um gestor de uma área administrativa, vá ao lado dos seus parceiros para entender o que eles estão fazendo. É gestor de recursos humanos da logística? Vá para o centro de distribuição. Acompanhe a operação. Vá de madrugada onde está sendo feita a separação para entender como que é a dinâmica. Vai fazer a ceia junto com os funcionários para entender o que está sendo servido e se eles estão satisfeitos, se aquilo ali é a melhor alimento para aquele momento. Vai entender as condições de segurança que estão presentes naquele ambiente, para que você possa fornecer a melhor condição de segurança para as pessoas. Então, Rodrigo, só tem uma forma de você conhecer totalmente o negócio, é estar junto.
É por isso que eu falei anteriormente, você não precisa necessariamente vir de uma área de operações, mas uma vez que você está disposto a ser um bom parceiro, você tem que vivenciar a área de operações, e não é uma visitinha. Porque quando é uma visitinha, você é um ser estranho. É, imagina a seguinte cena, a equipe comercial, e pô, a gente conhece a equipe comercial, o pessoal unido, está o tempo todo no campo, tem a sua linguagem própria. E aí, de repente, aparece o cara do Recursos Humanos lá. Para dizer, nossa, o que esse cara está fazendo aqui? Nunca veio aqui? É, vira um ser estranho. É, e tudo é muito, muito artificial, porque o que esse cara está fazendo aqui no meio da gente? Né? E ninguém, obviamente, é como auditoria, né? Ninguém vai se abrir totalmente, né? Vai ficar todo mundo ali, pô, o que está acontecendo e tal. Ao passo que se você está todos os dias, você é mais um do time. Só que, eventualmente, você cuida da área de recursos humanos enquanto os outros estão ali vendendo, mas você conhece da rotina deles. Né? Então, é disso que eu estou falando. É quando você chega numa fábrica, você não é um ser estranho. Sabe um negócio muito interessante, Rodrigo, que eu gosto de fazer quando eu vou para as nossas fábricas, e eu vou com bastante frequência, nós temos 50, então, assim, obviamente, tem que ser uma rotina muito intensa para você estar em todas elas, né? Eu gosto muito de andar com as pessoas da área de recursos humanos da fábrica e ver a interação delas com as pessoas. Naquela fábrica que você chega, Rodrigo, e você vê o gestor de recursos humanos ao lado do gestor da unidade, ali você sabe que tem um ambiente harmonioso. Quando você vai com o gestor dos recursos humanos para dentro da linha e você vê as pessoas cumprimentando, chamando pelo nome, você vê que ele é comum naquele ambiente. Então, eu fico com a certeza de que as coisas estão acontecendo conforme esperado. Agora, quando a gente vai para uma fábrica, anda na linha de produção, e claro, eu não sou da fábrica, e eu cumprimento as pessoas perguntam o meu nome, e as pessoas cumprimentam o RH e perguntam o nome do RH, fala, putz, isso aqui não está vindo com muita frequência. É disso que eu estou falando, tá? É de estar junto, sempre junto, ombro a ombro mesmo, conhecendo verdadeiramente as necessidades e não fazendo visitinha. Maravilha. Você já viu que eu estou batendo bastante na tecla da tua experiência em operações, porque realmente eu acredito que tem muito aprendizado de fábrica, de gestão de processos, que é importável para o RH cada vez mais, né? E aí vem minha pergunta. Pensando nessa conexão de forma sistêmica entre o RH e as áreas, quais métodos e processos você recomenda ser incluídos no dia a dia do RH para gerar esse trabalho de uma forma organizada? Perfeito. Bom, como você falou anteriormente, né, eu sou responsável pela área de gente e gestão. Eu tenho uma formação em gestão e isso também, obviamente, facilita muito a gestão da área de recursos humanos. O que a gente faz hoje, Rodrigo, na verdade, assim, é a gestão pela qualidade, né? Então, o momento em que a gente tem o planejamento estratégico da empresa, a gente se conecta como área ao planejamento estratégico, definindo então quais são as ações, quais são os projetos, quais são as melhorias que a gente tem que fazer para suportar a estratégia da companhia. Feita a estratégia e definido então o que a gente vai fazer no médio prazo, a gente começa a planejar o curto prazo, né? Fazemos o nosso planejamento operacional ou o orçamento do primeiro ano. Obviamente, nesse momento, a gente tem uma atuação muito ativa dentro do negócio, mas também dentro da própria área de recursos humanos. Se eu sei que a empresa vai crescer 15, 20% num determinado ano, eu sei que nós vamos ter que contratar um grande número de pessoas, nós vamos ter que promover um grande número de pessoas, nós vamos ter que desenvolver as pessoas para atender a uma determinada necessidade. Então, fazemos também o nosso planejamento para o primeiro ano. Uma vez feito o planejamento, nós sempre vamos falar de desafios, seja de melhoria ou seja de crescimento. Uma vez que eu tenho o desafio estabelecido, a gente começa a desenvolver os planos para atingir aqueles resultados esperados. E com o tempo, a gente vai checando se os planos estão sendo executados e se os resultados estão acontecendo conforme estavam planejados.
Se eles estão sendo executados e o resultado está vindo, está tudo ótimo, a gente, né, padroniza a operação e toca nosso gerenciamento da rotina. Se os planos não estão sendo executados, né, verifica por que não está sendo executado e, obviamente, a gente corrige. Ah, e se forem executados e não atingidos os resultados, é porque a gente planejou mal e precisa planejar novamente. Então, no fundo, o que a gente faz aqui é um modelo de gestão básico, né, mas a gente passa por todas as etapas. A gente tem uma parte do planejamento estratégico, né, olhando para o futuro, mas sempre conectado com o negócio. A gente vai sempre fazer depois que o negócio desenvolveu, porque a gente vai suportar, né, aquilo que está previsto no planejamento estratégico. No planejamento operacional ou no orçamento, a gente entra como fornecedor de recursos humanos, mas também com todos os desafios para suportar os objetivos do negócio. E a partir daí é o tradicional PDCA e SDCA, né? Então é planejar aquilo que a gente vai fazer com disciplina, verificar, né, se foi feito, se o resultado atingiu, fazer as atuações corretivas ou então, caso tenha dado tudo certo, a gente padroniza e vai para o gerenciamento da rotina e cuida do dia a dia. A nossa rotina, Rodrigo, dentro da área de recursos humanos, ela é exatamente a mesma rotina do gestor de qualquer uma outra unidade, de um gestor de fábrica, por exemplo. A gente faz exatamente a mesma rotina de gestão, não muda nada, é a implantação do sistema de gestão em todas as áreas, inclusive na RH. Facilita bastante no meu caso, porque como diretor de gestão, a disseminação do modelo e da sistemática de gestão passa por dentro da minha área, então isso facilita bastante, né? A gente está com o processo dentro de casa. Maravilha. Agora, falando de tecnologias, você tem alguma dica em especial sobre softwares, métodos tecnológicos para fazer, concretizar essa integração de informação entre as áreas? Rodrigo, sabe que a tecnologia dentro das empresas varia muito de empresa para empresa, né? Então, você tem empresas que são altamente desenvolvidas e com sistemas muito modernos, e outras não tem o básico, mas isso não é necessariamente um diferencial de resultados. Tá? Claro que as pessoas, né, se adaptam aos seus modelos. Você ter um sistema de informações gerenciais, ela facilita muito a tua vida, porque você tem uma fonte única de informações, né, e consultá-las fica muito simples. Quando você não tem, corre o risco das pessoas buscarem em fontes diferentes e terem resultados diferentes, né, ou terem informações diferentes, o que cria dúvida, dificulta um pouco, às vezes gera erros. Então, eu acho que a informação, ela não é um fator, o sistema de informações não é um fator fundamental. A boa informação, sim. Claro que um sistema, ele encurta os caminhos, né, ele te leva mais rapidamente às informações que você precisa. E dentro do modelo de gestão, se você não tem informação, você vai dar tiro para todos os lados e não vai conseguir acertar aquilo que você quer. Né? A gente costuma brincar que você pega uma metralhadora, atira com uma metralhadora, contando com a sorte de que você vai acertar aquilo que você quer. Ao passo que, se você tem informação, não. A sua situação, ela é precisa. Você vai exatamente no ponto em que você quer corrigir. Então, assim, cada empresa tem os seus sistemas de informações, é importante que tenham, e os sistemas são os mais variados, né, não precisa necessariamente ser os mais modernos, mas que sejam bons. Hoje em dia, Rodrigo, a gente vem falando também muito de inteligência artificial, né, a gente vem falando de people analytics, dentro da área de recursos humanos, tudo isso ajuda muito. É claro que isso tudo serve para te dar uma boa informação na hora exata, antecipar as coisas. Quem tem sistemas de informações tem uma vantagem de poder ser mais rápido, de poder ser mais preciso. Caso você não tenha um sistema de informações, tenha boas informações. Organize os processos para que as informações venham de um local único, e isso facilita bastante as coisas.
Maravilha. Um dos pontos principais que você mencionou aqui até agora é a questão do enfoque em negócios que a operação de RH precisa ter. Na tua opinião, qual que é a melhor forma de um profissional de RH manter esse enfoque no dia a dia? Olha, tem que estar conectado com os gestores, tem que estar conectado com a operação, tem que estar conectado com o dia a dia de cada uma das áreas da empresa. Então, como eu falei anteriormente, tem que estudar, né? Acho que o profissional de recursos humanos que quer ser um profissional contributivo, que quer ser chamado para as discussões mais importantes, que quer ser ouvido quando você tem uma necessidade, ele tem que conhecer do negócio, ele tem que saber falar a língua do negócio, né? Se você é um profissional da área de recursos humanos, de uma atividade agropecuária, tem que conhecer do campo. Não dá para as pessoas estarem discutindo e você não entender o que elas estão falando, né? Então, todo mundo quer, né, Rodrigo, participar ativamente das discussões dentro de uma empresa. O que diferencia uma pessoa da outra é o nível de informações que ela tem, a quantidade de informações que ela tem. Então, estar presente nas discussões é fundamental. E para você estar presente, ser querido dentro dessas reuniões, que as pessoas queiram que você participe, para que as pessoas te escutem com respeito e com atenção, você tem que conhecer profundamente do que está sendo discutido ali, né? Caso contrário, você vai ser um contribuidor parcial de alguma coisa ou um estranho, que vai estar ali, não vai entendendo, vai estar desconectado. Então, para mim, o enfoque do profissional da área de recursos humanos, e sinceramente, Rodrigo, eu acho que o profissional de recursos humanos que não tiver essa dedicação, o profissional da área de recursos humanos que não buscar conhecer profundamente o seu negócio, ele tende a morrer, tá? Não fisicamente, claro, mas ele tende a morrer como profissional de recursos humanos, porque a tecnologia, como você bem colocou anteriormente, ela vem avançando muito. Os processos do antigo departamento pessoal podem ser simplesmente, facilmente informatizados. Veja, tem empresas que já delegou algumas das atividades transacionais do departamento pessoal para as áreas administrativas. Folha de pagamento, por exemplo, pô, o cara já paga os fornecedores, paga os colaboradores também. Ah, eu tenho uma pessoa que faz um controle interno, pô, já faz o controle do ponto também, ou delega para o próprio gestor para fazer o controle do ponto. Ah, eu tenho um processo de benefícios, pô, delega para os suprimentos, ele já está comprando caixa de papelão, então, pô, ele já compra também o ticket, né? Já contrata o ônibus. Então, o que fica no centro da área de recursos humanos? Identificar as melhores pessoas para as necessidades da empresa, e você precisa conhecer as necessidades. Desenvolver as pessoas, e aí, Rodrigo, desenvolver para bater meta. A gente precisa desenvolver as pessoas para bater meta. Já passou o tempo em que a gente gera desenvolvimento para as pessoas. Ah, vou desenvolver em sei lá, numa atividade que eu acho super legal, super bacana. Não, não, não. A gente precisa desenvolvimento em massa, obviamente, para atingir os resultados da empresa. E aí, obviamente, aquilo que a gente já falou anteriormente, cuidar do ambiente para que a pessoa queira ficar na empresa, para que a pessoa queira crescer. Sabe que tem um negócio super legal, Rodrigo, na nossa empresa? A gente tem, todos os anos, a gente faz uma festa de homenageados para aquelas pessoas que completam 15, 20, 25, 30, 35, 45 anos de empresa. E é muito legal quando você encontra as pessoas que estão fazendo 40, 45 anos de empresa e você vai conversar com elas e aí elas te contam, né, que a esposa ou o marido trabalha, que o filho trabalha, que o neto trabalha, que o irmão trabalha. Você olha e fala assim, pô, que legal, a gente está atingindo o nosso resultado, porque se essa pessoa está aqui há 45 anos e tem orgulho em nos contar que o filho trabalha, que o neto trabalha, que o irmão trabalha, é porque esse aqui é um bom ambiente para as pessoas trabalharem. Bacana. Você Então, sabe que.
Você sabe que você mencionou ali no começo da tua resposta sobre a questão do RH ser um protagonista nas interfaces, né? E eu me lembrei aqui de um treinamento que eu, coincidentemente, eu tô fazendo essa semana, que a gente tem, todo o nosso treinamento dos consultores é EAD, né? É gravado online e gamificado. E eu estava regravando um treinamento sobre plano de voo, né? Que é o momento onde o consultor senta para aqui, no caso de vocês, né, o recrutador interno, no nosso caso, o headhunter, ele senta para consolidar tudo que ele coletou na reunião de alinhamento da vaga e fazer um plano para atuação naquele projeto. E nesse treinamento eu falei algo que eu acho que encaixa bem no que você trouxe, que tem duas formas de fazer o plano de voo, né? Um plano de voo com base no entendimento do que o cliente falou e um plano de voo com base na compreensão do que o cliente falou. Entender é ouvir e anotar. Compreender é municiar de informação, fazer o cliente, ou o cliente interno, né, no caso de vocês, ponderar sobre as possibilidades existentes naquela temática, para depois tomar uma decisão, né? Não simplesmente pegar e tirar um pedido, né? Tirar a decisão do cliente interno, mas sim construir um raciocínio junto com o cliente interno para que ele tome uma decisão melhor, né? Então, esse protagonismo na formação das decisões das áreas, né, Fernando? Mas é exatamente isso, Rodrigo. É exatamente isso que nós estamos falando. Quando a gente fala do RH, que é parceiro do negócio, é o RH que compreende a necessidade e não precisa necessariamente que ela seja dita. Muitas vezes, por você estar no campo, por você estar junto das operações, você se antecipa e você leva as necessidades, o que é muito mais legal. Vamos lá, nós estamos falando aqui de prazer, de ter prazer naquilo que se faz, né? Então, olha que bacana quando você tem a possibilidade de tomar decisões dentro do negócio, porque você está vendo algo e você pode se antecipar na solução. Então, você não precisa que alguém venha, te fale, te peça, né? Você pode levar uma demanda. E isso é muito legal, porque no momento em que você, e trazendo bem para o dia a dia de uma empresa mesmo, no momento em que você identifica uma necessidade para melhorar uma área, você leva essa necessidade para o gestor daquela área, e ele compreende que aquilo que você está falando está correto, pô, ele começa a te olhar como um sócio, ele começa a te respeitar, ele começa a querer te ouvir, você passa a ser uma pessoa muito mais ativa. E é isso que faz o nosso dia a dia ser mais gostoso, né? É ser cada vez mais, quando a gente fala de ser importante, né? Importante não é ter um cargo. Isso aí é coisa também que habita o passado. A gente poderia fazer aqui um outro bate-papo sobre gestão, essa hierarquia do carguismo e a hierarquia do conhecimento, né? Eu adoraria falar sobre isso. Acho que a gente não tem tempo hoje para falar sobre isso, né? Mas é disso que nós estamos falando, de conhecimento. Então, você torna-se importante dentro de uma estrutura, no momento em que você tem, em que você contribui. E você contribui no momento em que você tem conhecimento, as pessoas te escutam, elas querem te ouvir. Isso faz as pessoas serem importantes. Muito bacana. Agora, para fechar esse terceiro bloco de perguntas, antes das dicas práticas, eu queria perguntar para você se, dentro de tudo isso que a gente conversou, desse protagonismo, dessa atuação transversal, atuação consultiva, estratégica, o que muda nas competências exigidas dos profissionais de RH, na tua visão? Muda a necessidade de conhecimento mais amplo. O profissional precisa ter conhecimento adquirido previamente ou durante as suas atividades de coisas que anteriormente não eram cobradas, né? Então, que competências ele tem que ter, além das tradicionais competências de conhecer um ambiente, conhecer as pessoas, né? Tem que conhecer também das atividades, tem que conhecer também dos resultados do negócio. Então,
Eu acho que tem que ser profissional muito mais flexível, Rodrigo, muito mais ativo. Tem que saber, obviamente, delegar, porque veja, quando eu falo que você precisa sair da sua mesa e ir para a operação, e não é fazer uma visitinha, é estar na operação, quando eu falo que você tem que sair da sua mesa e ir a campo, ficar com o promotor ou com o vendedor, fazer rota com a turma, obviamente alguém tem que cuidar das rotinas do dia a dia, e isso faz com que você tenha que delegar. Delegar não é delargar, né? Delegar, você delega a responsabilidade para as pessoas, mas cobra os resultados que você espera. Então, você tem que ter um bom modelo de gestão para que as coisas aconteçam, porque senão você vai a campo e não sabe como as coisas estão acontecendo dentro de casa. Então, eu acho, Rodrigo, que é assim, o desejo profundo de aprender todos os dias. É porque nós estamos falando de aprendizado mesmo, tá? Porque assim, você vai aprender de outras áreas e o mundo é muito dinâmico. As coisas acontecem de uma forma muito, muito rápida. Então, você tem que ter essa vontade de aprender. Você tem que ser flexível, você tem que falar com o presidente sobre o planejamento estratégico, sobre o resultado esperado, sobre uma mudança de estrutura, e você tem que falar com o operador de produção, você tem que falar com o ajudante de armazém para entender exatamente qual é a atividade dele que ele está fazendo. Você tem que entender qual é a atividade de um promotor, como é que funciona um promotor dentro de uma loja, né? Então, você tem que ter essa dedicação para aprender. Você tem, obviamente, que conhecer de gestão, porque senão você não vai conseguir estar fora do seu local tradicional de trabalho, porque você não vai ter como delegar corretamente para as pessoas. Eu acho que essas são talvez as competências mais relevantes aí para o profissional de RH que tem o desejo de ser um RH conectado com o negócio. Maravilha. Agora indo para o nosso último bloco aqui de perguntas, antes das perguntas e respostas de quem está nos acompanhando ao vivo, eu queria perguntar aqui duas coisas, né? A primeira delas é, na tua visão, qual que é o maior erro que o RH das empresas comete ao buscar essa atuação mais estratégica barra integrada? É justamente não ser 360. Escolher um caminho e trilhar apenas um caminho, né? Então, o que a gente está falando aqui é sempre de ser complementar, né? Então, assim, é cuidar das pessoas, né? E cuidar do negócio, é cuidar do ambiente que a pessoa trabalha para garantir que ele tenha orgulho, para garantir que ele tenha segurança. É cuidar das rotinas, porque sem as rotinas, as pessoas vão entender que não tem organização. Então, Rodrigo, o risco sempre vai ser você olhar para um lado só. Então, é claro, né, a gente está aqui discutindo bastante, né, que o RH conectado com o negócio tem que conhecer as estratégias, tem que conhecer os resultados, mas também tem que fazer os eventos de reconhecimento. Também tem que fazer a melhoria do serviço, seja de vestiário, de restaurante, de transporte, seja do que for. Então, é olhado todo. E o grande risco é você se encantar demais por uma coisa e esquecer das outras. Então não pode. Obviamente, a área de recursos humanos, ela é parceira de cada um dos gestores no cuidado das pessoas. Ela tem que fazer. Se ela não faz, alguma coisa vai, algum pratinho vai cair. Então, o risco é você se encantar com um lado só da moeda, né? E não pode. Da mesma forma que a gente está dizendo aqui, né, que a gente não pode ter apenas as atividades tradicionais correndo risco de receber as demandas e executar aquilo que estão nos pedindo sem entender exatamente o que está fazendo. A gente também tem que deixar claro aqui para todos que assim, tem que fazer também a tarefa de casa, tem que cuidar das rotinas do dia a dia, porque senão algum pratinho vai cair e isso não é legal. Tá? Então, ser RH 360 é de fato
olhar para todos os lados com a mesma intensidade. Ah, mas isso funciona? Evidentemente que não. Evidentemente que tem horas que a rotina vai te puxar para uma coisa, a hora vai te puxar para outra, mas você ter esse conhecimento de que você vai passar por dificuldades, ter um bom diálogo com o teu time para que ele saiba, né, que se, na eventualidade disso acontecer, o time tem que suportar, isso ajuda a minimizar os riscos. É como um time aqui, Rodrigo. É como um time. Se a gente quisesse, né, trazer aqui uma analogia, pô, se você está jogando, sei lá, futebol, pô, o atacante errou, pô, a defesa tem que cobrir. Se você joga vôlei, o atacante lá foi cortar a bola, escapou, pô, a defesa tem que ajudar. É isso, entendeu? Então, assim, você tem que ter um time atento também para que possa te suportar quando necessário. E isso traz mais uma competência aqui importante, Rodrigo. É a humildade. Então, assim, se tem uma coisa que eu acho que o profissional da área de recursos humanos tem que ter, humildade. Porque se você não tiver humildade, primeiro, você não vai ouvir as verdades que são importantes para que você tome as decisões corretas. As pessoas não vão te ajudar de forma legítima, não vão te alertar dos riscos. Tá? Então, também deixo aqui essa mensagem da humildade fundamental para que você consiga conhecer e ser ajudado por todos. Maravilha. Bom, nossa última pergunta aqui da primeira parte é: livros, cursos, artigos e materiais que você recomenda para um profissional de RH que quer estar preparado para o futuro? Olha, Rodrigo, vamos lá, vamos começar pelo mais simples, né? Em relação ao livro, eu acho que o livro que me trouxe um aprendizado, que mudou a minha forma de ver as coisas, é um livro do Jim Collins, chamado Empresas Feitas para Vencer. Todo mundo que tem a oportunidade de dar um livro, eu dou este livro. Ele é super simples, ele traz umas lições que são super pragmáticas, simples, e através da prática dessas lições, o Jim Collins mostra como é que uma empresa se desenvolve enquanto outras, com todas as características e recursos semelhantes, não consegue se desenvolver. Então, assim, eu recomendo que todos leiam, não só profissionais da área de recursos humanos, mas qualquer gestor, qualquer pessoa que queira trazer um resultado melhor para sua empresa, recomendo esse livro, né? Empresas Feitas para Vencer, do Jim Collins. Super atualizado, tá? Ele já tem um tempo que foi publicado, mas super, super atualizado. Inclusive, o Jim Collins eventualmente participa de alguns eventos aqui no Brasil, né? A gente tem alguns eventos que acontecem aqui, ele está sempre presente, assim, é um cara muito, muito, muito bacana para a gente ouvir. Em relação a artigos, Rodrigo, o que eu recomendo, a Harvard publica uma revista chamada Harvard Business Review, e ela é super bacana, porque a cada 3 ou 4 edições, uma matéria de RH está na Da publicação, e é super legal, e ela consegue antecipar tudo, né? Então, pô, quando a pessoa está falando de People Analytics, a Harvard já havia falado sobre isso, né? Informações, ou seja, eu tive a oportunidade, um tempo atrás, Rodrigo, de fazer uma especialização nos Estados Unidos, e como é interessante o fato deles terem ali a participação do mundo inteiro. Eu acho que eles conseguem, em algumas universidades dos Estados Unidos, se antecipar algumas coisas. Aí isso eu acho muito bacana. Então, para quem quiser ter uma visão atualizada das coisas, minha recomendação, assinem a Harvard Business Review e tenham o hábito de ler, porque a cada 3 ou 4 edições vai vir alguma coisa de gestão de recursos humanos que é muito bacana. Em relação a eventos que você perguntou, eu gosto muito do evento que a HSM faz anualmente, eu acho um evento super bacana, traz muita gente bacana, tem um encontro legal ali com profissionais de todas as áreas, né, principalmente as áreas de gestão, recomendo que todo profissional
seja de que área for, escolha dois ou três eventos por ano para participar e participe. Esses eventos, é claro, você vai absorver 20, 30% das coisas, mas está ótimo. Está excelente, porque você vai ver o que as pessoas estão falando, você vai poder... Você não precisa necessariamente comprar tudo que as pessoas estão te vendendo, né? Mas você precisa ouvir o que as pessoas estão falando e tirar as suas conclusões. Então, é muito bacana participar desses eventos, é muito bacana, né? As pessoas que estão ouvindo aqui, elas não precisam concordar, não precisam achar que tudo que a gente está falando aqui é a mais pura verdade, que tem que ser assim, se não for assim, está errado. Não, mas é uma visão. É, vou pegar uma coisinha que falou aqui, aí semana que vem assiste a outro evento e pega mais uma coisa, e você vai formando o seu jeito com base no seu conhecimento e com base em frações que você vai adquirindo. Né? Então, fica a minha dica aqui para que participe, né, de dois ou três eventos por ano, para que possa conhecer coisas novas. E, obviamente, né, Rodrigo, eu não poderia deixar de falar, né, dentro dos conhecimentos adquiridos, né, conhecer o negócio, tem que conhecer o negócio, tem que pegar o material lá que foi divulgado do planejamento estratégico e entender, tem que pegar o material do planejamento anual e entender, tem que conversar com as áreas, tem que dedicar tempo para isso, né? Não, por mais que você tenha estudado, cada empresa é uma empresa, a nomenclatura, a dinâmica, a forma é diferente, então só estando junto mesmo para conhecer. Maravilha. Dando início aqui às perguntas dos convidados que estão nos acompanhando pelo YouTube, eu quero começar pela do Elton Ribeiro. Ele quer saber aqui, qual sua opinião sobre o movimento das empresas na contratação, em criar limite de idade nas contratações? Ele fala especificamente sobre profissionais acima de 45 anos. Olha, Elton, o que eu tenho visto é que muitas empresas estão valorizando os profissionais mais experientes, né, porque como eu já falei, porque são experientes. Né. Então, claro, o mundo ele é super dinâmico, né, hoje em dia a gente tem todas as gerações dentro de uma empresa, gerenciar essas gerações, né, e o conflito entre elas é um desafio gigantesco, mas também é uma dádiva. Quando você tem a possibilidade de ter uma equipe formada por millennials e formada por baby boomers, né, como a gente costuma falar, são as pessoas com mais experiência, você tem a certeza de que você vai ter um olhar amplo. Ah, então, eu acho que uma empresa inteligente, uma empresa que tem... que valoriza o recurso humano como um recurso capaz de fazer a diferença, precisa ter todas as gerações e precisa ter um olhar atencioso a isso, porque esse complemento das pessoas torna uma equipe muito mais rica, muito mais capaz, muito mais preparada para enfrentar qualquer tipo de desafio. Na nossa empresa, a gente tem zero de qualquer tipo de restrição em relação à idade, qualquer outro sexo, cor, raça, não tem absolutamente nada disso, mas falando especificamente aqui da idade, para nós é sempre muito bom, né, muito bom mesmo a gente ter experiência dentro de casa. E o Elton falou 45 anos, pô, Elton, 45 anos é um menino, né, 45 anos é um menino. Eu vejo da mesma forma, inclusive essa semana aconteceu uma coisa engraçada, que um cliente nosso, o CEO de uma empresa cliente nossa, saiu da empresa e estava batendo um papo comigo sobre recolocação, e ele mencionou algo que me chamou muita atenção. Ele falou dessa forma, né? Não, porque meu plano é dos 45... Minha idade, né, dos 40 aos 50 é o momento de ganhar dinheiro, né, e isso me chamou a atenção, porque é uma pessoa extremamente esclarecida, muito estudada, e eu que acompanho de perto, né, esse mundo de recrutamento e seleção,
Se você olhar os presidentes das 500 maiores empresas da S&P, a média de idade é 63 anos, né? Média das 500 maiores, né? Então, esse processo de idade, ele não só mudou muito nos últimos anos, como eu acho que ele é um pouco mal compreendido. Eu acho que nos anos 2000 ali, começo dos anos, do milênio, eu acho que ainda tinha um pouco desse estigma, mas de 5 anos para cá, eu vejo que isso tem mudado bastante. O que eu tenho acompanhado é isso mudar cada vez mais, né? Não sei se você concorda com isso, Fernando. Eu não tenho visto essa discussão nas empresas, Rodrigo. E é o Tom que fez a pergunta, assim, eu realmente não tenho visto nenhum tipo de discussão, assim, temos que contratar gente mais nova, por qualquer razão, não. Eu não conheço bem as empresas de tecnologia, confesso, então, assim, não conheço as empresas que são aí os unicórnios, as empresas de tecnologia que estão, mas mesmo lá, eu tenho certeza que a experiência é muito, muito valiosa. Eu acho que essa discussão, como você colocou, Rodrigo, eu acho que ela teve presente em algum momento do passado, mas graças a Deus ela ficou no passado. Uhum. E cabelo branco tem valor. Uhum. E muito. Eu acho que o que a transformação que talvez tenha motivado o Elton a fazer a pergunta é em relação a nivelamento funcional, né? Porque o que eu vejo é que as empresas buscam achar um match entre idade e grade, né? E nível hierárquico. Então, por exemplo, é esperado que uma pessoa ali de 40, 50 anos já esteja numa gerência, diretoria. Então, se a pessoa tiver com uma carreira menos ascendente, ou seja, ela está lá com seus 45 no nível de coordenação, aí eu acho que ainda tem um pouco de barreira, né? Em fazer uma empregabilidade, em empregar alguém mais sênior para um cargo de média e baixa gestão, né? Acho que... Ah, Rodrigo, mas sabe, você tá falando, eu estava pensando em algumas atividades, né? E aí eu me lembrei de algumas aqui, né? Então, vamos pensar o seguinte, um supervisor de uma linha de produção, né, que está ali lidando com o número de pessoas, 30, 40, 50 pessoas... A experiência ajuda, né? Porque ele não tem uma atividade operacional, né? A atividade dele é liderar aquelas pessoas. Então, assim, sem dúvida nenhuma, o fato de ser um pouco mais velho, ter mais experiência, isso ajuda. Um vendedor que está que carrega lá a sua pastinha todos os dias e que está no comércio todos os dias. Veja, como é bom conversar com alguém experiente. Eu não tenho dúvida nenhuma que um vendedor ele fica melhor com o passar do tempo, sem dúvida nenhuma, né? A conversa é melhor, a experiência é melhor, o entendimento do ponto de venda é melhor. Que para quem trabalha no campo, qualquer atividade agropecuária, obviamente o conhecimento, né? A gente costuma dizer que tem gente que sabe se vai chover pelo barulho do vento, né? Isso é experiência, isso não se aprende na escola, se aprende na vida, né? Então, eu acho, Rodrigo, que claro que se espera, sim, que as pessoas cresçam, né? Claro que você, se você pegar assim, a hierarquia de uma empresa e a faixa etária da empresa, deve ter uma coerência, né? Muito provavelmente, porque você não ascende a uma presidência de uma empresa sem ter experiência, sem você ter vivenciado muito tempo. Não precisa necessariamente ser velho para isso, você tem que ter experiência, né? Da mesma forma, os demais níveis hierárquicos. Tem que ter uma equiparação. Mas eu acho que a idade é sinônimo de experiência em grande parte das pessoas, e isso para mim tem muito valor. Maravilha. Agora temos a pergunta aqui da Yasmin Teimene. Ela quer saber aqui, Fernando, boa noite. Quais suas indicações sobre os primeiros passos para implantar ou desenvolver uma cultura DRH 360 graus? Primeiros passos, Yasmin, é você estar próximo.
Como eu falei, né, no nosso caso lá, o primeiro passo foi a gente criar um lema lá, RH de branco, né, porque isso significa estar junto da operação. Então, acho que o primeiro passo é a gente ter o plano de estar próximo dos negócios. Para você estar próximo dos negócios, você tem que organizar a casa, né? Então, você precisa ter bem organizadas suas funções, para que quando você esteja mais próximo do negócio, as pessoas possam te suportar na sua rotina. Entender, né, as dinâmicas e estar próximo do negócio em todos os níveis. O Rodrigo falou um negócio legal, quando a gente fala de transversal. Transversal é isso, você passar por todas as áreas e todos os níveis, né? Então é disso que a gente está falando. Quando você tem dúvidas, Yasmin, do que precisa ser feito, a melhor forma de você responder a pergunta é olhar sobre todos os ângulos. Eu, Fernando, quando vou numa fábrica e quero conhecer um processo, eu fico horas olhando aquele processo. E depois eu pego uma pessoa e peço para ela me ensinar, eu faço todas as perguntas, todas, começando pelas mais idiotas, até as melhores, quando tem um pouco mais de conhecimento. E com humildade para poder aprender, né? Então é disso que a gente está falando. Não podemos, Yasmin, nunca descuidar do que é importante, né? Então, como a gente falou anteriormente, quando você pensa no papel de um gestor de recursos humanos, né? Eu gosto muito de uma figura, e eu vou gastar aqui, Rodrigo, uns minutinhos para falar sobre essa figura, porque eu acho que é importante. Você imagina que cada pessoa é como se fosse um tubo, por onde passa conhecimento, por onde passa um conjunto de capacidade de execução. E essas pessoas, o diâmetro desse tubo, ele varia para cada tipo de atividade. Então, por exemplo, o Neymar, para o futebol, o tubo dele é muito mais amplo do que o meu. Tom Jobim, tinha a largura do seu tubo para a música muito maior do que boa parte da população. Então, sendo cada um de nós um tubo para onde passa conhecimento e capacidade de execução, a primeira atividade da área de recursos humanos é identificar os melhores tubos, né, vamos falar assim, ou seja, as melhores pessoas para cada tipo de atividade. E as atividades são diferentes. E não tem pessoa boa ou pessoa ruim. Tem pessoa boa para uma coisa e não tão boa para outra coisa. Então, identificar as necessidades e associar as pessoas que têm capacidade de execução a essas necessidades é o primeiro passo. O segundo é como é que você faz passar mais fluxo dentro desse tubo? Só tem duas formas, ou você empurra ou você puxa. Como é que você puxa conhecimento e capacidade de execução? Desafiando as pessoas. Como é que você faz um competidor das Olimpíadas saltar cada vez mais alto? Desafiando a saltar mais alto, subindo a régua, mostrando que outras pessoas fizeram, desafiando, mostrando resultados. Isso nas empresas a gente faz através de contratação de metas, remuneração, pagamento de remuneração variável, gestão à vista, bota lá no quadro o resultado de cada um deles. E na outra ponta, ao empurrar o conhecimento, é o treinamento, é o desenvolvimento. Mas desenvolvimento para quê? Para bater meta. Desenvolvimento para atingir os seus resultados. E aí, como eu falei anteriormente, esses nossos tubos, com o passar do tempo, eles vão acumulando resíduos dentro dele, vão acumulando sujeira, e com o passar do tempo, aquele fluxo ele diminuiu. E aquela pessoa que era brilhante deixou de ser. Por quê? Porque nós não cuidamos dela, porque nós não demos a ela o que ela precisava, que são as condições básicas para ela trabalhar. Isso é bem traduzido dentro da pirâmide de Maslow, mas vamos esquecer um pouquinho o Maslow aqui, vamos falar do dia a dia, como a gente já falou anteriormente. É dar a ela um líder capacitado para liderá-la, é dar a ela o orgulho de trabalhar numa empresa que tenha respeito, é dar a ela uma remuneração justa, é dar a ela um evento de reconhecimento, eventualmente, é dar a ela um transporte, uma alimentação gostosa. É disso que nós estamos falando. Mas para fazer bem feito, a gente precisa conhecer. Senão a gente é um fornecedor, sim, sem muito conhecimento. Maravilha.
Agora a pergunta da Fabrícia Queiramidas. Ela quer saber se vocês fizeram algum trabalho para a parte psicológica dos colaboradores durante a pandemia. Ô, Fabrícia, a gente, esse período da pandemia nos desafiou enormemente. Nós, lá em março, o governo federal decretou a nossa atividade como atividade essencial, e como atividade essencial a gente não parou. Mas a gente sabia que tinha um desafio muito, muito grande de manter as nossas operações num momento tão crítico como esse. Nossas fábricas, Fabrícia, elas ficam em cidades muito pequenas. Então, assim, nós estamos nos interiores. A JBS tem 112 fábricas no Brasil, e elas estão em Cascavel, no Ceará, em Itapiranga, em Santa Catarina, em Montenegro, no Rio Grande do Sul, em Carapó, em Tangará da Serra. Ou seja, são unidades em cidades muito pequenas. Essas cidades, Fabrícia, não tem uma ampla disponibilidade de profissionais da área de saúde. Então, o nosso primeiro desafio, logo que que chegou a pandemia no Brasil e que a gente começou a se preparar para trabalhar, foi com a contratação de equipes médicas adicionais para colocar nas nossas unidades para dar atendimento para as pessoas. Fizemos uma série de outras ações, né? Duplicamos o nosso número de ônibus para afastar, contratamos restaurantes de campanha, contratamos vestiário de campanha, compramos toneladas de equipamentos de proteção individual, mas a sua pergunta foi especificamente sobre serviço de psicologia. Nossa atividade foi muito mais focada na saúde. Eventualmente, quando você contrata um profissional da área de saúde, ele olha o todo. Nós colocamos, Fabrícia, mais de 700 profissionais, entre técnicos de enfermagem, enfermeiros e médicos nas nossas fábricas. Isso dá uma média de 10 pessoas a mais para cada uma das fábricas da Seara, né? Seara tem 50 fábricas, a gente colocou quase 700 profissionais na linha. Então, mas o nosso objetivo maior era prevenção, e tratamento. Mas, eventualmente, sim, a gente tem um atendimento às preocupações. E uma outra coisa que a gente fez, Fabrícia, que foi muito importante, foi levar conhecimento, porque muitas pessoas não têm acesso à informação. Então, é justamente no ambiente de trabalho que ela consegue um pouco mais de informação, e essa informação ela leva para casa. Então, a gente teve o cuidado de tudo que a gente fez, a gente fez para o funcionário poder levar para casa e levar o cuidado e a prevenção para casa também. Então, eu não sei se eu consegui responder, mas o nosso cuidado foi muito amplo e o desafio foi gigantesco, Fabrícia, mas graças a Deus, assim, a gente conseguiu passar bem esse período. Acho que ninguém passou totalmente bem, porque isso foi desafiador para todo mundo, mas graças a Deus a gente conseguiu passar bem. A gente contratou, Fabrícia, dois serviços de telemedicina, e esse serviço de telemedicina, ele funciona da seguinte forma: todo profissional que relatar qualquer tipo de sintoma de gripe ou respiratório, ele coloca no aplicativo, no seu telefone celular, e imediatamente ele recebe uma ligação de um médico. E qualquer pessoa que tivesse qualquer tipo de problema, dúvida ou qualquer coisa, e quisesse ligar, ele podia ligar também. Então, a gente nunca fez nenhum tipo de restrição às pessoas, aos seus familiares. Então, a gente realmente conseguiu dar uma cobertura bastante ampla. Para nós, a família do colaborador é uma extensão do colaborador. Tá? Então, a gente tentou cuidar, na verdade, das nossas 145 mil famílias nesse período. Maravilha. Bom, a pergunta agora do Reinaldo Serafim. Ele está elogiando aqui, Fernando, falando que tua experiência é fantástica. Ele quer saber aqui, ele afirma, né, normalmente as contratações seguem utilizando pessoas das mesmas áreas para as mesmas tarefas ou desafios. Você acha que isso vai mudar, tem mudado e vai mudar nos próximos anos? Eu não tenho dúvida que isso tem mudado. Como a gente falou anteriormente, o complemento das informações, o complemento das experiências, ele enriquece muito as discussões. Então, da mesma forma que a gente falou anteriormente, que
ter pessoas de várias gerações numa área ou numa empresa faz com que a gente tenha um olhar diferente, né, para um determinado desafio. Quando você tem profissionais com conhecimentos diferentes dentro de uma área, você também tem essa possibilidade de ter um olhar mais amplo. E é isso que permite a gente ter um engenheiro na área de recursos humanos, um psicólogo na UNI, e assim por diante, porque é justamente o objetivo da gente ter um complemento de visões. É claro que as coisas precisam ser construídas, né? Você não sai de um lado da montanha para o outro lado da montanha sem construir uma ponte. Essa ponte, ela é construída através do desenvolvimento. E a escolha do desenvolvimento passa pelo mapeamento, né, dos recursos que você tem e das necessidades que você tem. Então, conhecer as necessidades, conhecer os desafios que as pessoas vão enfrentar, conhecer o seu público e desenvolver este público para os seus objetivos é fundamental. Então, Rinaldo, é muito importante que você saiba, cada uma das pessoas, quais são os objetivos que elas têm. É muito importante que você apresente para elas uma trilha de carreira e veja, é trilha, não é trilho, né? Porque o trilho é aquele negócio que é o do trem, né? Que vai, né? Que não desvia um milímetro, né? É o trilho. A gente tem uma trilha de carreira, né? Então, assim, ela pode ter variações. E mapear os conhecimentos das pessoas e os conhecimentos necessários das áreas e promover desenvolvimento. No momento em que você tem uma, no momento em que você oferece desenvolvimento para as pessoas, para que elas possam crescer, o simples fato delas buscarem o conhecimento já é um sinal de que aquela pessoa é um bom candidato. Quando você tem um programa de desenvolvimento para o crescimento e uma pessoa de uma outra área te procura e fala, eu quero fazer isso porque eu tenho intenção de ir para aquela área, você fala assim, pô, ele está investindo tempo dele numa coisa incerta, aí esse cara já sai com um diferencial. Ah, então, é claro que as coisas não se dão somente por desejo, né? Tem muito trabalho, mas sim, a gente precisa de conhecimentos diferenciados nas áreas, porque isso torna a visão mais completa e, tendo uma visão mais completa, você acerta mais do que erra. Mas é claro, precisa um esforço individual das pessoas em estar disponíveis para aprender. Precisa a sinceridade das pessoas em dizer para onde elas querem ir, precisa o conhecimento de carreira da empresa e precisa um programa de desenvolvimento para que elas possam trilhar esse caminho. Maravilha. Agora, uma pergunta bem em linha com isso que você falou, da Fernanda Cristina. Ela quer saber aqui, como as empresas devem atuar para se desenvolver pós-pandemia? Olha, Fernanda, essa discussão pós-pandemia tem sido uma discussão muito, muito interessante, né? Eu tenho participado de alguns eventos e tenho tido vários bons eventos para falar sobre isso. A pandemia acelerou uma série de mudanças dentro das empresas. É uma série de mudanças. Ela trouxe uma revolução tecnológica, num prazo recorde. Então a gente tem visto coisas muito legais, né? Isso que nós estamos fazendo aqui hoje, exatamente isso que nós estamos fazendo aqui hoje, virou uma rotina dentro das empresas, né? A gente, no passado, nós para fazer uma reunião, para discutir um tema, muitas vezes você tinha que se deslocar, ir para um aeroporto, esperar no aeroporto, pegar um avião, se deslocar até um determinado local para fazer uma reunião, depois voltar, ou seja, perdia tempo, gastava recursos de forma, agora olhando, né, desnecessário. E hoje você consegue se conectar rapidamente, né, no clique de um botão, e você tem inúmeras plataformas boas que funcionam super bem. Isso, assim, eu não acredito que vá mudar. Isso aí já deixou um legado. Isso vai ficar para sempre. E talvez a gente comece a partir de agora com mais tempo a construir em cima disso para que fique cada vez melhor. Adicionalmente, né, a evolução da tecnologia. Muitas empresas aprenderam a trabalhar à distância. Muitas empresas aprenderam que o profissional não precisa estar ali ao seu lado para executar um bom trabalho, ele pode estar num outro local. E ele estando num outro local,
você tem vários ganhos, né? Você tem, primeiro, você tem um ganho de tempo, um ganho de qualidade de vida para muitas pessoas. Você tem uma redução de desperdícios. Vamos pensar aqui para pensar de uma forma ampla no planeta, né? Quantas pessoas se deslocavam antes para ir ao seu trabalho? Ali você tinha consumo de tempo, consumo de energia, né? Queimando combustível, poluindo e tal. Hoje, muita gente faz isso à distância. E aí, cada empresa, Fernanda, tem uma prática. Tem empresas que adotaram de uma forma mais intensiva o home office, ou trabalho remoto. Outras empresas não adotaram, e está tudo certo, porque isso aí depende da cultura de cada empresa. Mas, evidentemente, isso foi uma discussão que está ativa, veio, e tem muitas empresas que estão andando nessa direção. Uma outra coisa que veio para ficar é a preocupação com a saúde do colaborador. Veja, a gente sempre falou muito sobre segurança, e não falávamos tanto sobre saúde. A saúde era uma coisa muito mais delegada ao colaborador. Hoje não, hoje o colaborador está no foco das nossas discussões. E a saúde do colaborador está no foco das nossas discussões. Isso aí também é uma outra coisa que veio para ficar, não vai mudar. Junto disso tudo, tem uma série de outras mudanças que estão acontecendo. Veja, o e-commerce que vinha durante anos caminhando de uma forma crescente, em um ano, foi um boom. Todo mundo hoje faz tudo por e-commerce, do mais simples que você tenha ao mais complexo. Você criou oportunidade de negócio para muita gente. Hoje, com o teu telefone celular, a qualquer momento, você pede qualquer coisa. E não estou falando necessariamente de você usar um Rappi, um iFood, não. Estou falando de você comprar o bolo da sua vizinha, de você comprar um cupcake de uma pessoa que você conhece e vai entregar na sua casa, porque as pessoas passaram a fazer isso. Hoje a loja de chocolate se entrega na tua casa, antes não entregava. Então, eu não tenho dúvida nenhuma, Fernanda, que a gente vai sair dessa machucado, porque essa pandemia trouxe um desafio grande, e eu não estou falando aqui da empresa, estou falando do planeta, né? Acho que o mundo inteiro sofreu com essa pandemia, então muita gente vai sair daqui com uma lembrança ruim deste período, mas, de uma forma geral, eu acho que como empresa, como sociedade, a gente vai levar muitas lições que vão nos fazer melhor no futuro. Uma outra coisa interessante, né? Eu não sei vocês, mas muito provavelmente, nós aprendemos a nos cuidar mais. Nós aprendemos a preservar. Antes, usar máscara era uma coisa feia, hoje em dia é uma coisa saudável. Lavar as mãos, usar álcool em gel. Hoje eu estava conversando com um colega, todos os anos, tinha duas gripes fortes, dor de garganta, febre. Esse ano eu não tive. Quantas outras pessoas não tiveram? A gente fez uma medição recentemente na empresa sobre absenteísmo por horas médicas, e o nosso absenteísmo por horas médicas esse ano diminuiu. Excluídos as nossas precauções com Covid, né? Estou separando aqui a Covid, estou falando da rotina normal. As pessoas adoeceram menos esse ano, pegaram menos gripe, menos viroses. Então, isso também, acho que essa cultura do cuidado veio para ficar. Então, Fernanda, eu não sei se eu respondi plenamente aqui a sua pergunta, mas essa é uma discussão super legal, super bacana. Se você quiser depois querer discutir mais, aí fica à vontade, me procura, a gente pode falar. Isso aí a gente desenvolveu um conhecimento grande desse negócio, e é um tema que me interessa bastante. Mas eu acho que a gente vai viver um mundo melhor, sim, no futuro, tá? Eu acho que o legado, porque o mundo não parou, né? Assim, teve bastante dificuldade, o mundo não parou, e a gente só não parou porque aprendeu a conviver com isso, e isso nos tornou mais fortes. Maravilha, Fernando. Chegamos ao fim aqui do nosso segundo bloco do programa de hoje. Eu queria te agradecer muito aqui pela tua participação, Fernando. Foi muito bacana os insights que você trouxe. Também deixar o convite aqui para todo mundo que está nos acompanhando até agora, até aqui, para o evento da semana que vem, também está bem bacana. E antes de encerrar, eu queria devolver a palavra para você fazer um fechamento aqui para nós, enfim. Se você lembrar de alguma coisa que você não falou ou quiser passar um recado final
fica à sua vontade, Fernando. Olha, Rodrigo, eu queria agradecer muito a oportunidade. Poxa, super legal esse formato, muito bacana. Veja, nós falamos aqui sobre RH360, mas trouxemos uma discussão sobre gerações, trouxemos uma discussão sobre pandemia e pós-pandemia. Sim, de verdade, ficaria aqui horas conversando, porque são assuntos que me interessam muito, acho que interessa a todos. Então, esse formato muito bacana, parabéns, Rodrigo, parabéns a Forceios, muito legal, e parabéns às pessoas que estão assistindo, né? Como eu falei anteriormente, aproveitar essas oportunidades, pegar um pedacinho, né, que nos interessa de cada uma desses bate-papos que tem aqui, e certamente é um somatório desses pedacinhos que vocês pegaram de cada palestra, vai fazê-los cada vez melhor. É isso, foi um prazer enorme, bate-papo super gostoso, eu ficaria aqui mais umas 4 horas. E tem assunto, né, porque o RH está cada vez mais complexo, né, Fernando, então seriam 4 horas bem produtivas. Muito obrigado mesmo, foi um prazer mesmo te receber aqui, e muito obrigado para vocês também que estão nos acompanhando aí religiosamente toda a quinta. Um abraço para todos e nos vemos na próxima quinta-feira, às 19 horas, aqui no canal da Forceios. Até lá!